Galera, beleza? Breezy de volta com mais um vídeo do eFootball 2024 Mobile. Galera, nesse vídeo eu vou trazer aqui a análise, né, galera? E também as novidades do que virá na próxima quinta-feira, né, pessoal? Temporada aí, a season. Faltam apenas, pessoal, 9 dias, né, para se encerrar aí a season. Dessa quinta a 8 chega uma nova temporada, chega novos... novo passe de partida, novos contratos selecionados, enfim, novos épicos e por aí vai. A box de épico vai continuar, né, pessoal? E uma coisa que chamou a atenção nessa box de épico foi o goleiro Given, né, galera? Todo mundo gostou aí da ficha do goleiro Given, realmente surpreendeu a ficha do goleirão, né, galera? Próximos destaques da semana, galera, vai sair essa box aqui de seleções com Cristiano Ronaldo, Mbappé, Gundogan como os melhores. Olha o cara que eu tirei na minha conta principal, galera. Brincadeira, hein, Konami? Brincadeira. E vai vir aí, inclusive eu fiz a análise dos próximos destaques da semana. O vídeo tá aí disponível no canal, beleza? Essa box aqui vai continuar, né? É a box da... Não, perdão. Essa box aqui vai embora, né? Vai embora quinta-feira. Aqui vai continuar essa daqui dos clubes parceiros da Liga BBVA MX, beleza, galera? Essa aqui ainda falta 65 dias. Pra quem se interessar, né, por algum desses jogadores aqui. Aqui também 58 dias, ainda tem 51 dias essa daqui. E a box de contrato selecionado, 9 dias, galera. Dessa quinta a 8 chegam novas boxes aí de contrato selecionado, né? E eu espero, galera, que venha coisa melhor, né? Porque aqui realmente o melhor foi o Bellingham. Eu contratei ele, fiz vídeo, fiz gameplay. E tem outras opções aqui, né? O Ansu Fati, tem o Chukwueze. E só, né, galera? O Kudus também é bacana, é legal, mas o que quebra no Kudus, galera, você sabe o que é? É isso aqui, ó, forma física, inconstante, é complicado, meu filho, não dá. Então é isso, galera, contrato selecionado não vem ainda essa semana, então acalma o coração. Pacotes, galera, também não vem agora, tá? Pacote só vai vir na próxima temporada, que aí começa dessa quinta-feira a 8, tá? Daqui a 9 dias, beleza? Mas por enquanto tá aí os pacotes aí. Falta vir ainda, galera, pacote do Barcelona, que é time parceiro da Konami, né? E a Konami sempre traz aí dos times parceiros. E o Barcelona provavelmente deve vir, a Konami deve estar preparando algo diferente. Quem sabe, galera, não vem um pack do Barcelona com a versão do Messi, porque tem vários e vários Messi no banco de dados, galera. Isso aí não pode ser descartado não, beleza? Agora aqui, nas missões... Né, o próximo também, dessa quinta a 8, vai vir aí um novo passe de partida, né? Aqui, esse evento do Neymar, falta 9 dias, vai acabar também, né? Com essa season. Aqui essa invalidade, ok. E agora, galera, vamos aqui na lojinha. A gente tá esperando aí promoções de moeda, galera, que deve vir ou nessa season, agora aí de novembro, né? No comecinho de novembro, ou na Black Friday, galera. Promoção de moeda, pra quem compra a moeda, é lógico. Jogadores por eFootball Points... Primeira quinta-feira do mês, também vai vir na próxima season, galera. Sempre a Konami manda na primeira quinta-feira do mês jogadores por eFootball Points. Então, galera, realmente essa semana aí agora é uma semana tipo assim de deserto, né? Vai vir aí o destaque da semana, evento de turnê e só, galera. A gente, infelizmente, não tem muito o que fazer nessa semana, não. Essa semana vai ser bem fraquinha, né? Vai vir mais um... Vamos ver aqui o evento, né? Vai vir mais um evento de moeda, né? Esse evento aqui vai embora. Inclusive, eu acho que eu tenho que jogar ele, hein? Deixa eu ver. Oxe, calma aí. Não, não, não. Inclusive, eu tenho que jogar esse evento aqui, galera. Eu não joguei esse evento aqui, não, hein? Calma, cara. Que isso? Continuar. É, não joguei, não. Preciso ir lá ganhar minhas 50 moedinhas, hein? Não posso deixar passar, não. Não pode deixar passar nada, galera. E é isso, galera. Muito fraquinha essa semana aí, em termos de novidade, mas galera, a partir de domingo, eu já vou começar, galera, a trazer tudo que virá na próxima season. Os pacotes premiums que virão, provavelmente deve vir um pacote do Neymar, provavelmente deve vir um pacote do Barcelona, jogadores na lojinha por eFootball Points, novo contrato selecionado, novo passe de partida, muita novidade chegando, galera, para dar uma animada nesse jogo que tá um deserto do Saara, não é verdade, galera? Então é isso, galera. Esse foi o vídeo das novidades, das atualizações da próxima quinta-feira, que provavelmente só terá mesmo de novidade uma nova box, galera, de destaques da semana, né? Com os jogadores aí europeus das ligas europeias pelo mundo afora aí que jogaram esse final de semana. Beleza, galera? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Nos vemos em um próximo vídeo, galera. Valeu e fui!